acidente, a gente traz um acidente atrás do outro aqui, mas parece que tem gente que não põe a mão na consciência, não tem medo de nada. Se liga no Fuscão. Um Fuscão na PR-445 a 122 km por hora. Tá chegando ele, o nosso Guilherme Batista, o nosso editor-chefe do Cidade Alerta com informação. Ô Guilherme, 122 km por hora já não é adequado. Ainda mais uma rodovia onde o limite é 70, Gui. Boa noite. Boa noite, Buga. Exatamente. A gente tem, inclusive, o máximo permitido em todas as rodovias de 110 km por hora, isso dependendo do veículo. Nesse trecho da rodovia em que esse flagrante foi feito, como você bem disse, a velocidade máxima permitida era de 70 km e a gente tem o motorista desse Fusca a 122 km por hora, quase o dobro do permitido. E chama, claro, muito a atenção de ser um Fusca, um veículo mais antigo, que não tem aí tanta tração, não tem tanta velocidade. O motorista precisou pisar muito no acelerador para atingir essa velocidade dos 122 km por hora. O flagrante, ele foi divulgado pela Polícia Rodoviária Estadual, foi feito aí durante uma operação de fiscalização justamente de excesso de velocidade ali na PR-445 entre Londrina e Cambé, e além do motorista desse Fusca, outros 250 motoristas também foram autuados por velocidade acima do permitido nessa operação. E a gente sabe, quanto mais veloz está o motorista, se houver um acidente, mais grave as vítimas vão ficar, né, Buga? Certeza. E além de tudo isso, e aqui nada contra quem tem Fusca, hein? Eu inclusive, estou monitorando que eu quero comprar um Fusca para mim. Estou esperando ver se eu acho um Fusca bom. Mas, ô Guilherme, quanto mais antigo o carro, menos você tem ali peças novas. Então, assim, mais arriscado ainda. Exato. Não estou dizendo que quem tem um carro novo tem que correr. Não, você tem que respeitar o limite de velocidade. Mas ele está falando de um carro que não é um carro que é dos novos. O carro novo vai ter o airbag, né? Exato. O carro novo, exato. Ele... É isso que eu tô querendo dizer, mais segurança, né? Tecnologia. A né? estrutura dele é uma estrutura mais moderna, exato. Né? Que vai amassar de um jeito diferente. Esse Fusca, pelo que a gente vê, é da década de 70, década por de aí. 80. Se o motorista bate a essa velocidade, vai virar um monte de ferro retorcido. Exato. É claro que se ele estiver usando o cinto de segurança, pode escapar com ferimentos um pouco mais leves. Só que mesmo com cinto, dependendo da velocidade, Buga, e dependendo do carro, no caso Fusca, o motorista corre um sério risco de vida. E é justamente por conta disso que operações como essa da Polícia Rodoviária são tão importantes, né? É claro que a gente tem a crítica, né, a essa questão do excesso de multas, só que do outro lado, com o motorista abusando, pisando no acelerador, é preciso ter essas fiscalizações para evitar com que eles corram e, consequentemente, evitar o registro de acidentes graves. É exatamente isso. E aqui o Hudson está falando, é engraçado vocês falarem tanto do Fusca, né, carrões acima de 140, mas a gente sempre mostra, a gente mostrou uma BMW recentemente, né? Em alta velocidade, né, Guilherme? Foi uma BMW, né? Nós mostramos recentemente aqui e nesse caso aí já é 180, né? 200 km por hora. A gente mostra aqui todos os carros. Somos um programa democrático, né? E chama atenção, é curioso pelo fato de ser um Fusca, né? A 122 km por hora. Eu, inclusive, queria comprar um Fusca. Tava dando uma olhada nos Fuscas para comprar. Queria vir para trabalhar para TV de Fusca. Sabe o que eu não comprei, né? Adivinha por que eu não comprei? Por quê? Aqui. Quem que manda em casa? Eu vou comprar um Fusca. Dona Isa olhou e falou assim, vai comprar o quê? Falei, tô querendo comprar um Fusquinha. Comprar o quê? Um Fusquinha, pra eu andar. Vai comprar nada. Não tem nada de Fusca.